Fala pessoal, beleza? Estamos hoje a bordo de uma 118i, modelo 2014. A gente já tá ligado aqui que a gente tá no Rio de Janeiro e é quente, mas já dá pra mostrar. O carro tá um pouquinho empoeirado, não deu tempo de limpar, mas vamos fazer o teste aqui. Deixa eu só desligar o carro aqui. Como dá pra ver, acho que vai dar pra ver ali. Botão start stop. Estamos aqui no... Vamos colocar, já tá no neutro. Só apertar, o carro liga. Aqui a gente tem o famoso câmbio ZEF. Temos o botão, né, destrava, não tem muito segredo. Destravou, jogou para trás, já tá engatado. Modo manual e no neutro mesmo. Aqui se a gente engatar ré, subir aqui, a gente tem a câmera de ré aqui. A central não é... A central em si não é a original do carro. O antigo proprietário trocou e acabou ficando. Mas as funções são exatamente as mesmas. A gente tem aqui parte de áudio, menu. Dentro do menu a gente vai ter aí bastante... Deixa eu deixar aqui, acho que fica melhor de enxergar. Rádio, telefone, office, serviços do BMW. Informações sobre a viatura. Vou clicar aqui. Aí que a gente tem algumas coisas, né? Consulta rápida. Aqui tem todo o manual do carro, é bem legal. Vou voltar aqui. Pesquisar imagens, manual do condutor, computador de bordo. Aqui ela tá fazendo 7.1 km por litro. Mas a gente ainda não testou. O carro aí tá com autonomia. E as configurações originais dela mesmo. Computador de viagem. Alguns detalhes, é bem completo. A central boa, o tamanho bom, né? Consideravelmente bom. Estado da viatura. Isso aqui é bem legal, ele mostra a controle de pressão do pneu, que, né, que tá ok. Aqui ele mostra confirmar a pressão dos pneus, né? Nível do óleo, do motor, serviço, check control, sem erros. Nível do óleo, no caso, teria que estar com o carro desligado. Mas aí é uma central bem interessante, assim, nessa questão. É uma central bem completa. Vou botar aqui. É questão de rádio, navegação normal. Aqui embaixo a gente opera aqui. Volume, sem muito segredo. Deixar um pouquinho mais afundado aqui. Controle. Visualmente, opinião minha. Eu não sou muito fã do design do painel da BMW. Ele é um pouco dessa, né, dessa linha em específico, não de todas, mas eu acho muito básico, né? Dá uma sensação de ser pequeno. É um carro que ele entra com design, então acaba se tornando um carro com design um pouquinho pequeno. A gente tem, né, voltando aqui a questão do rádio, a gente tem todas as 8 estações, né, pré-programadas, tal, mas é um visual bem simples, né? Praticamente botões, se resume tudo ali em cima. A gente só vai ter essa questão de botões mesmo. Ainda possui a opção de colocar CD, né? Normal. Já embaixo a gente tem o controle do ar-condicionado. Sai do tradicional, né? Mas ainda continua sendo um design simples. Mas pelo menos sai do tradicional, né? Aqueles botões grandes, simples e tal. É um, né? Acaba sendo aqui uma área bem esticada em relação a outros carros do segmento. Sem segredo, frio, quente. Essa é a circulação interna do carro para desligar. Aqui a posição. Se a gente quiser aumentar a velocidade, a gente vem pra cá. O ar gela muito bem, por sinal. E pra desligar, a gente pode chegar aqui. Aí a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 velocidades pro ar-condicionado. Desembaçador, sem muito segredo aqui. Molde, né, do próprio rádio. Aqui vamos ver. No caso aqui a gente não tem nenhum CD, né, então ele não... vai dar opção aí pra gente. Aproveitando que a gente já tá aqui, saídas de ar lineares, fechamento normal. Você sente que é bem macio, né? Não é uma peça de sensação frágil. Aqui mais perto dá pra ver um detalhe cromado. Se quiser, cromado aqui, cromado aqui. Bem bonitinho. Pisca alerta e trava das portas. Aqui a gente tem o volante. É um volante que eu também, novamente, pessoalmente, não acho tão bonito, mas funcional. Temos comandos de
né, de som, de rádio normal, volume, molde que a gente tem ali, a gente também tem aqui. Aqui a gente tem um acabamento bonito, prateado, né, dá um acabamento bem legal. Aqui é aquela imitação de couro comum nos carros. O couro é muito gostoso dele, a gente tem uma pegada bem legal, né, bem esportiva, tem aquele relevo aqui como todo carro. Então, como a gente sabe, acaba, né, a minha primeira contato assim bem específico com BMW. Eu já entrei em outros carros, mas nunca peguei e parei para observar. Então é aquele carro que a gente se sente realmente num carro mais esportivo, banco baixo, o volante direto, né? Um carro nessa versão, lembrando que é uma versão Sport, que é a versão de entrada, é um carro aí bem jovial, digamos assim. Então, essa da, como dá para ver aqui, seria basicamente essa a visão que você vai ter enquanto dirige o carro. Aqui do lado esquerdo a gente tem o limitador, lembrando que essa versão temos limitador, mas não temos a questão de piloto automático, mas já quebra um galho aí, né, pelo menos ter o limitador do carro. Aqui do lado esquerdo a gente tem seta normal, um clique ela fica, um clique ela desliga, um clique ela liga, um clique ela desliga, ou seja, assim a gente não deixa a chave travada aqui, né, a gente realmente tem que apertar de novo para desligar. Do lado esquerdo a gente tem a saída de ar também desenhada, né, com design próprio. Uma coisa que se nota, que questão de silêncio, é pouco, mas tem alguns barulhinhos de acabamento muito pontuais, de peças plásticas que dão uma estralada. Mas nada cruel para um carro desse padrão, mas a gente sente que a BMW é um pulinho acima de questão de acabamento. Mesma coisa, fecha aqui do lado, ali a gente tem um, que eu acredito que seja um sensor de ré, além da câmera de ré que ele tem. Aqui na porta, vidro comum, um toque desce, um toque sobe. Isso são para todos, vou apertar aqui, todos os quatro vidros são montantes, tanto para descer como para subir. Retrovisor elétrico aqui na frente, esquerda e direita, sem muito segredo, vou operar por aqui. Aqui em materiais, a gente tem um acabamento que é um pouco macio, não é super macio, mas você já percebe que aqui não é plástico. Aqui embaixo nessa versão a gente tem um tecido, tecido aí de bom tato, percebe-se que ele é mais grossinho. Aqui a gente tem um acabamento que faz aquele barulhinho de estralo também. Dá pra ver, eu pessoalmente faria da mesma cor um do outro, mas a BMW achou mais bonito deixar isso um pouquinho, né, mais pra aço escovado, e esse daqui mais pro cinzinha mesmo. Eu faria essa cor aqui também, mas fica aí a observação. Aqui do lado temos a questão de limpador. Aqui a gente tem o automático. A limpeza, vou subir aqui. Ele limpa bem, ele chega a pegar até aqui em cima, como dá pra ver. Só fica um pouquinho ali solto, mas o formato do vidro ajuda bastante aí a questão da limpeza. Questão de console, a gente tem bastante porta, né, como dá pra ver, objetos. Temos porta-copos bem rasos aqui, mas aparentemente, deixa eu pegar aqui, dá pra deixar ele mais fundo pra guardar mais coisa. Então você escolhe entre porta-treco e porta-copo aqui. Aqui do lado direito é a mesma coisa, você tem opção. Temos uma tomadinha aqui. Aqui embaixo, deixa eu puxar mais, a gente tem a opção modo Sport. Aqui do lado é Eco Pro. Aqui, se eu não me engano, esse off eu não sei o que que é, deixa eu apertar aqui. Controle de tração, desligado, modo Comfort, modo tração, acho que são esses dois. Modo tração e modo Comfort. Não sei se ele realmente desliga ou se ele se adapta, mas fica aí o botãozinho. Aqui a gente tem um câmbio mais pontual, que eu já acabei mostrando. Vai lembrar que aqui, se eu quiser apertar o P, ele fica também. É aqui que a gente opera o computador de bordo, áudio, menu, telefone, né, a parte de telefone, opções para voltar, e opera o som por aqui. Botãozinho geral, acabamento legal. Aqui a gente mantém aquele que lembra um cinzinha, né, não é a parte cromada, como é aqui. Dá para ver que eles trabalham sempre nesses dois tons de metal, aqui fica melhor. Aqui no câmbio também. O câmbio é bem legal, né, que ele é voltado para o motorista, ele não é reto assim, ele é deslocado, bem legal o toque, a maneira de pegar. De resto, plástico comum, sem muito segredo. Essa questão ainda é de textura, aquelas texturas que imita couro padrão, material macio, mas também é rígido, não é aquele molinho.
Ali a gente continua tendo o acabamento cinza, mesmo da porta, diferente desse daqui. Questão de teto, ele não é aquele tecidinho fraquinho, né? Aquele mais refinadinho. A gente tem aqui o questão de coisa. No espelho, é um espelho simples, até pequeno, curioso, pequenininho. Sem iluminação. E aqui do lado direito, pequenininho também. Aqui no console central, a gente tem iluminação única, não tem as laterais nessa versão. A gente tem puxador para motorista, passageiro, para todo mundo. Ninguém fica sem puxador. Questão de banco, aqui a gente não tem esse, aquele ajuste, né? Aparentemente é fixo. Esse aqui mais para baixo. É um banco bem concha, bem legal, bacana. O tecido é mais grossinho aqui no meio e nas laterais ele é um pouco mais macio. Se repete aqui embaixo. Aqui é mais grossinho, mais macio. É um tecido aí aparentemente de resistência, mas é simples, né? Não chama atenção nessa versão. Aqui a gente tem um porta-luva, desce suave, cabe bastante coisa, como dá pra ver. Bem legal aí. Aqui é uma coisa que eu pessoalmente, né? Como eu estou falando, sempre é opinião minha. Eu não estou denegrindo o carro nem nada, simplesmente estou falando as coisas que eu observo mais. E é uma coisa que eu não gosto da BMW, são os velocímetros. Eu sei que tem toda uma história por trás, né? É aquele carro que evolui, mas sempre deixa um traço dos anteriores. E o painel aqui é uma dessas coisas. Mas eu pessoalmente não gosto, acho muito simplista. Até brinco que lembra muito do Astra, apesar desse daqui já não ser tanto. Mas tem algumas BMWs que é igualzinho o Astra. Mas é um painel completo. Aqui a gente embaixo tem computadorzinho de bordo. Temos telefone não, temos horário, temos, eu acho que é autonomia, consumo médio, consumo instantâneo. Aqui é velocidade média, tempo de viagem e aí sem nada. Essa unidade está com 66 mil quilômetros e estamos aí com 26 graus, aliás. É um painel de pouco volume, né? A gente tem um vidro aqui. Ele tem os dutos bem simples, quase não se vê de frente, você vê mais de lado que ele tem um relevinho, mas é quase todo plano. A telinha de baixo colorida, é bonitinho, acaba aí se destacando do carro. Aqui do lado direito, o de cima liga e desliga o start-stop e o de baixo é para ligar o carro. O espaço interno dele não é dos melhores, aqui está ajustado para um amigo nosso na frente, um rapaz de 1,85, aqui atrás cabe a pessoa, mas não fica muito confortável, como dá pra ver, o joelho fica bem rente, não sobra tanto espaço. Dá pra observar que ele tem um relevo bem grande lateral, ele é bem concha, né? Então dá pra ver, pra duas pessoas atrás excelente, três pessoas vão ficar bem sofrido, mas só por isso daqui, nem por falta de largura no carro. Porta-mala é de tamanho considerável, pra um hatch, digamos que não faz falta, a gente tem questão de um compartimento aqui do lado. Não tem step, é RAM flat. Espaço bom, consideravelmente bom. Temos vãos aqui do lado esquerdo, direito aliás, o esquerdo não tem. O banco rebate, 60 por 40. Sim do símbolo, para puxar. Que é bacana, a gente tem o desembaçador traseiro num formato mais circular. Segue aí a questão do limpador, que também pega uma boa área na limpeza. Bom, aqui a gente tem questão de diferenciado. A gente tem duas presilhas, né? Isso daí deixa um pouquinho mais firme o capô. A gente tem a manta acústica e tem uma manta térmica. Essa manta térmica, ela dá bem em cima aqui, como dá pra ver da turbina. Então aqui é uma área que tem bastante calor. No C4, a turbina fica bem na frente, né? Como a posição do motor é diferenciada. Então o turbo acaba esquentando mais pela entrada de ar. Como no C4 o turbo é aqui, acaba esfriando com maior facilidade. Vale ressaltar que o amortecedor tem um peso até legal. Não precisa colocar aquele pininho, fica bem legal. E visualmente a impressão é que o motor é muito maior do que o do C4, né, pela posição. Mas acaba sendo o mesmo motor. O motor é um motor 1.6 de 170 cavalos. O torque fica em 25,5 kgfm. A velocidade máxima é de 222 km/h. O 0 a 100 dele é em 7,5 segundos. Aqui na questão da roda é um 205-55R16, é um pneu até consideravelmente macio, mas por ser RAM flat é bem mais duro e acaba deixando o carro aí um pouco mais firme. A questão de design, a lanterna traseira
Muita gente tá falando que lembra o Polo, na verdade o Polo lembra ela, porque ela já é mais antiga, pelo formato, né, que ela cresce aqui para a esquerda, diferente do Gol, que ela segue para cá. Mas é uma lanterna bem bonita, não tem LED, mas a gente tem dois níveis aqui, seta, ré, e dois níveis de luz de freio e neblina. Aqui na questão de iluminação a gente tem neblina traseira e dianteira, a luz dá para deixar no automático, normal, baixa, né, e presença. Ajuste de altura do foco e a luz de iluminação do painel.